na motora, beleza? Obrigado, bom trabalho. Opa, beleza? Ô, oh, que isso, cara? Tá maluco? Ô, oh, vai devagar aí, cara. Vai devagar, motorista. Quero chegar vivo em casa.
Nossa, vai devagar, tá correndo por quê? Ei, moço, tá levando boi não, viu? Vai devagar. Eita, vai devagar, moço. Ô, tá maluco? Até mais, motorista, a gente se vê. Tá maluco? Devagar, Prada.
de love.